Fala galera do Wolf Menária, voltando com mais um videozinho comentário de Fórmula 1 2017. E estamos novamente aqui nos eventos exclusivos de carro clássico. Vamos aqui fazer esse desafio de checkpoint aqui com a McLaren MP413 de 1998. Vamos ver o que a gente arruma aqui. Ah, Interlagos, que delícia. Então vamos lá, galera. Aí, gente, o objetivo ali é percorrer 7,5 km em tempo limite de 32 segundos. É isso mesmo? Vamos ver como é que é. Esse aqui eu não fiz ainda, não, hein? Eita! Ó, o bicho aí. Consegui! Consegui! Caralho! Que cagada! Dava pra ter conseguido com mais folga se eu não tivesse saído naquela curva ali. Consegui! Barulhinho do motor do carro é bonito, né? O trabalho que a Codemasters fez nesses carros clássicos foi fantástico. Essa hora aí eu errei porque eu fui trocar o combustível para rico
Deixei o carro ir lá fora. Ah, merda. Bacana, muito bacana. Eu gosto pra caralho de correr Interlagos. Me amarro. É isso aí, galera. Mais um videozinho do Fórmula 1 2017. Se curtiu, deixa aquele like aí. Compartilha com os amigos. Se não for inscrito no canal, quiser ver mais outros vídeos como esse, se inscreve aí. Eu vou indo nessa. Valeu, um abraço, até mais. Falou, fui!